prestando 8,45, 25 Renata Rio Claro, 18 Botafogo. Restando 6,56, 29 Rio Claro, 23 Botafogo.
Olímpico restando 5,59, 33 Rio Claro, 26 Botafogo. Segundo quarto, 4:12 restando, 39 Rio Claro, 28 Botafogo. Segundo quarto, 3:59 restando, 41 Rio Claro, 29 Botafogo.
segundo quarto, restando 3:37, 42 Rio Claro, 31 Botafogo. Segundo quarto, né? 2
segundo quarto, restando 6 segundos, 48 Rio Claro, 42 Botafogo. Quarto, 9-11 restando, 48 Rio Claro, 46 Botafogo.
minuto restando, 51 Rio Claro, 48 Botafogo. Restando 6:32, 54 Rio Claro, 48 Botafogo.
55 Botafogo. Restando 73 a 67. Botafogo. 67 Botafogo.
35 segundos restando, 83 Rio Claro, 84 Botafogo.
quarto, restando 9 segundos, 87 Rio Claro, 86 Botafogo. Botafogo.